posicionar diz respeito a uma atitude nossa e significa assumir uma opinião, tomar partido, declarar sua posição quanto a determinado fato ou situação. Nós não estamos aqui para concorrer com ninguém. Não tem ninguém aqui melhor que ninguém. Ninguém sabe melhor do que o outro. Apenas posicionamos em lugares diferentes, cada um fazendo uma função. Mas não é porque tem alguém aqui fazendo algo que é mais grandioso aos olhos do humano, mas para Deus todos nós somos iguais e precisamos de todos. Aí ela citou, né, três partes na Bíblia que vem dessa concorrência que foi Lúcifer e Deus. Lúcifer e Deus. Ele queria ser mais que Deus, né? Lúcifer, ele teve tudo ali no céu, mas ele quis ser mais que Deus. E ninguém é mais que Deus. Aí também citou João Batista e Jesus. Que João Batista, ele já tinha feito ali a parte dele, mas teve esse desejo também no coração dele, né? De querer competir com Jesus. E também, por último, citou Miriam e Moisés. Houve uma competição ali entre Miriam e Miriam, ela já tinha o encargo dela, né? Ela liderava mulheres. Ela era profetisa, em Êxodo 15, 21 fala, mesmo assim achava pouco. Ela não tinha um coração adequado. E por isso ela se incomodou com a função que Deus tinha colocado a Moisés. Que não adianta a gente estar preocupado com o dia de amanhã, né? Com o que vamos beber, com o que vamos comer, com o que vamos vestir. Porque a gente sabe que no Senhor a gente tem tudo isso e muito mais. Amém. Basta a gente crer e confiar que o Senhor proverá. Amém. É uma providência inexplicável. Realmente, não só as ruas, tem casos de pessoas precisando. Nas quintas-feiras, às vezes eu carrego alguns que vão lá para a Serradinha, sim, né? Aí fica revezando. Tá vendo? Cheguei ontem e já estou carregando o povo para passar. Amém. Isso, amém. Aí, amém. Amém. E aí, atrás, tem mais pessoas. Amém. Né? Porque amém. Ninguém sabe da vida do outro. Né? Verdade. Às vezes, nós estamos com um sorriso no rosto. Mas a gente não sabe o que se passa para cada um. Sim, às vezes, com um sorriso, não quer dizer nada. Verdade. Às vezes, na tristeza, diz mais coisas. Sim, né? E aí, agora eu fiquei. Orei, fiquei orando ali por ele. E digo, Senhor. Senhor, um dia, o Senhor me deu a oportunidade, pelo menos, de entregar um livro para ele. Né? Porque o livro vai aonde a gente não pode ir. Verdade. O livro é a pregação do Evangelho. Verdade. Né? No caso, quando ele estava naquela correria, quando ele parava, ia ler o livro. E ele ia ser, o Evangelho ia ser pregado para ele. Amém. Mas eu oro ao Senhor. Né? Que o Senhor vai me dar essa oportunidade. Amém. De um dia, pelo menos, eu presentear ele com o livro. Amém. Né? E Jesus é o Senhor. Amém. A mulher posicionada reconhece que depende de Deus para ser esse canal. Amém. A mulher posicionada aproxima da palavra, sim, e crê
que ela vem de Deus. Sim. E pratica. Amém. Senhor Jesus. Amém. Né? Deixar nossos confortos. Amém. E sair na rua. Amém. Levar a palavra profética. Amém. Amém. Senhor Jesus. Amém. Então, por uma palavra do Senhor, nós obedecendo, sim, sem duvidar da palavra, amém, nós somos libertos, amém, curados, ó Senhor Jesus. É, não vamos colocar empecilho, né? Ver ali, se amedrontar, isso é gigante. Não, porque o Deus que a gente serve, verdade, ele tem poder para todas as coisas, sim, né? Sim. Se ele nos manda aí, ele primeiro vai nos capacitar, amém, né? Amém. Ele vai nos dar as armas. Então, se nós estamos posicionadas, mulher posicionada, obedece, obedece sem duvidar. Obedece sem duvidar. Eu tenho muitos irmãos, amém, no que eu vou dizer. Graças a Deus. Que eu confio em Deus, amém, viu? Que eu não vou deixar de ir, que Deus me dê muita saúde, amém, um tanto de vida, porque eu não desisto com a vida, esse caminho é o caminho da vida. Deus, da vida, amém. Amém. Então Jesus é o Senhor. Amém. Amém. Eu tenho direito de ir para as conferências, que a conferência é muito maravilhosa. Amém. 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 Gigante, amém. Amém. Muito. A gente se diverte, a gente pula, a gente. Aleluia. É verdade. Se é difícil. Acha tantas amigas. Vamos, irmãos, família, tudo vem renovar. Amém, amém, amém. Dá-se jeito de ir para as conferências.